Olá, bom dia a todas e a todos. A gente inicia o dia de hoje com duas pessoas muito especiais. A gente trouxe hoje para conversar com a gente sobre educação infantil no contexto da crise, a Beatriz Abuchain, gerente de conhecimento aplicado na Fundação Maria Cecília Souto Vidigal. Vou falar um pouquinho sobre o currículo da Beatriz e também sobre o Carlos, que é o nosso parceiro inveterado, né, Carlos, aqui das nossas videoconferências. Ele está sempre com a gente. Nos auxiliando, inclusive, nas temáticas que nós vamos trazer aqui e nos convidados que vão ser trazidos para o programa também. E vou falar um pouquinho do currículo de cada um deles. A Beatriz, ela possui graduação em psicologia pela PUC, mestrado em educação também pela PUC, doutorado em educação, currículo pela PUC São Paulo. Ela foi bolsista do programa de doutorado da Comissão Fulbright e CAPES, com estágio nos Estados Unidos, na Universidade da Carolina do Norte. Trabalhou como pesquisadora na Fundação Carlos Chagas e como professora no Centro Universitário Faculdades Metropolitanas Unidades em São Paulo. Atualmente é gerente de conhecimento aplicado na Fundação Maria Cecília Souto Vidigal e tem experiência nas áreas de educação e psicologia, atuando principalmente nos seguintes temas: educação infantil, avaliação, currículo e formação de professores. Seja bem-vinda, Beatriz. Muito obrigada por ter aceitado o nosso convite e estar aqui hoje. Obrigada, vai ser um prazer conversar com vocês e conversar com os gestores escolares e dos municípios das redes. Bacana. E o Carlos, gente, vocês já sabem de cabeça o currículo do Carlos, né? Porque todos os dias a gente está aqui reafirmando a competência dele em estar ministrando todas essas videoconferências. O Carlos, ele é conselheiro no Conselho Estadual de Educação do Paraná e membro do Instituto Campanha Nacional pelo Direito à Educação. Ele foi presidente da UNDIME Nacional e do Conselho Nacional do Fundeb. Ele coordenou a elaboração e desenvolvimento da plataforma Conviver Educação e atualmente é consultor na área de gestão educacional, atuando principalmente com educação pública, política educacional, avaliação educacional, valorização dos profissionais de educação e financiamento da educação. Ele também é mestrando em educação pela PUC Paraná. Carlos, seja muito bem-vindo mais uma vez. E vamos começar? Vamos lá, bom dia, bem-vinda, Beatriz. Obrigada. Já começa a falar ou tenho Vamos ainda lá, por muita? favor, não, à Eu acho que vontade. só Ah, temos queria a soltar as pesquisa, né? perguntas. Por Ah, favor, vamos lá. verdade, a gente tem um formato aqui, Beatriz, que a gente faz as perguntas agora no início para o nosso público e no meio da conversa a gente traz os resultados dessa pergunta e discute um pouco sobre isso. Ana Clara pode soltar já as perguntas. Eu peço que todos vocês participem clicando aí, são múltiplas escolhas. Qual é o principal desafio que o seu município está enfrentando nesse momento na educação infantil? Então, por favor, cliquem aí nas suas possibilidades de respostas e no meio da nossa conversa a gente volta a falar sobre esse assunto. Obrigada. Vamos lá? Pode começar. Bom, gente, então, bom dia mais uma vez. Agradecer o convite do Instituto Votorantim para estar aqui conversando com vocês. Acho que a gente está num momento que a gente fala que é de isolamento social e deve ser, né? Cada um na sua casa, mas não necessariamente a gente precisa estar sozinho. E eu acho que justamente nesses momentos de crise é que a gente tem que buscar o diálogo. E buscar soluções para questões que são muito novas, né? Então, a gente tem sido procurado por várias pessoas para dar opinião sobre a questão da educação infantil nesse contexto, e eu já antecipo que a gente não tem todas as respostas. Eu acho que eu vou tentar compilar para vocês as reflexões que a gente fez nesse período em relação à educação infantil e abrir um espaço de diálogo. Então, a ideia é que eu possa fazer uma breve apresentação para vocês de algumas questões e que a gente possa ter um momento amplo de discussão dessas questões com vocês. Eu vou começar contando para vocês um pouco o que a Fundação Maria Cecília Souto Vidigal faz. E aí vou pedir para o Carlos aí para ele soltar esse primeiro vídeo que conta um pouquinho da nossa trajetória, né, da fundação e o que que a gente tem se dedicado nesse momento.
Só para lembrar vocês, a enquete com as perguntas, ela fica na barra aqui de baixo, como polls. É só vocês clicarem em polls e vocês conseguem acessar a enquete. Quem não está aparecendo a enquete na tela, é só clicar ali e responder, por favor. Carlos, já está a ponto? Está sem microfone. Carlos, acho que a gente está sem som. É, eu acho que desligar o microfone. É. Em 2007, a Fundação Maria Cecília. Agora não está mostrando o vídeo. Vamos lá, gente. É porque assim, é ao vivo, então a gente tem essas questões acontecendo aqui. Caramba. Sim. Eu vou aproveitar o momento, então, para pedir para quem for enviar a sua pergunta, por favor, lá embaixo, tem para quem você quer enviar a pergunta. Você tem que clicar em All Panelists and Attendees para todo mundo ver a pergunta, tá bom? No Brasil, uma em cada três crianças com menos de 6 anos vive na pobreza ou extrema pobreza, sem as condições que lhe permitiriam atingir seu pleno potencial. Em 2007, a Fundação Maria Cecília Souto Vidigal decidiu colocar seus quase 50 anos de experiência a serviço de um novo objetivo: provocar transformações reais e impactantes na vida dessas crianças. Trabalhamos para que a sociedade, as lideranças públicas, sociais e privadas, apoiadas por uma extensa rede de conhecimento, consigam dar à criança o que ela mais precisa. E como entendemos as suas necessidades? Olhando para onde ela está. Nosso primeiro foco está na casa, na relação com os pais e com os outros adultos que cuidam dela. São eles, em suas interações mais rotineiras, que estimulam, interagem e criam vínculos com a criança. Segundo foco está nas creches e pré-escolas. Com boas práticas e consciência de que, para ser real, o desenvolvimento da criança precisa ser integral, a educação infantil pode ser decisiva para o sucesso das políticas para a primeira infância. Só assim garantimos que elas tenham um futuro com mais perspectivas. Fundação Maria Cecília Souto Vidigal. Desenvolver a criança para desenvolver a sociedade. Então, gente, né, é um vídeo bem breve sobre a nossa atuação. A gente tem uma visão, como falou no vídeo, da educação infantil de uma maneira integral. Então, a gente busca nas nossas ações privilegiar sempre a questão da intersetorialidade, e dentro dessa intersetorialidade, eu sou responsável pelos projetos relacionados à educação infantil e a políticas públicas para a educação infantil. Então, eu vou pedir, Carlos, para colocar os slides, que daí tem dois slides que falam um pouco da nossa atuação. E eu aproveito para convidar todos vocês para entrarem no site da Fundação, porque a gente tem uma biblioteca super extensa sobre primeira infância, inclusive não só com publicações nossas, né, mas com publicações de vários parceiros que falam dessa questão da primeira infância. Então, já fica o convite para vocês conhecerem o site, nos seguirem nas redes sociais, sempre tem informações interessantes sendo postadas. Pode passar o primeiro slide, por favor. Então, falando um pouquinho dos quatro pilares da nossa atuação, né? Então, o primeiro, como eu falei, né, é relacionado à educação infantil. Então, a gente acredita que o acesso à creche tem que ser para quem quer ou precisa, né? Ele não é obrigatório no Brasil, mas a gente entende a importância de atendimento a essa demanda. E a pré-escola para todos, porque a gente já tem essa obrigatoriedade, né? E com qualidade, sempre. Então, a gente tem procurado discutir, e ao longo dessa apresentação eu vou falar, não só essa questão do acesso, que muitas vezes na educação infantil é o que fica em primeiro plano, mas a questão da qualidade, né? A outra questão é fortalecer quem cuida, fortalecer as famílias, principalmente as famílias mais vulneráveis, da gravidez até os 3 anos. Então, a Fundação tem apoiado políticas de fortalecimento da parentalidade. Um outro pilar da nossa atuação é a questão da avaliação. A gente tem ainda poucos dados sobre a situação da infância no Brasil,
tanto em relação ao desenvolvimento infantil quanto em relação à qualidade dos serviços. E o nosso quarto pilar de atuação é, diz respeito, está cortado ali no slide, né? Ficou cortado, me desculpem, mas diz respeito à questão da comunicação, que é muito importante para a gente. Então, o que está escrito ali é assim, ó, todo mundo precisa saber o que se vive na primeira infância tem impacto em toda a vida. Então, até durante essa apresentação eu vou mostrar uma ação da nossa equipe de comunicação, justamente para sensibilizar a sociedade em relação à importância da primeira infância. Pode passar o próximo, isso. Então, as nossas metas, né? Garantir a educação infantil de qualidade, com demanda por creche atendida e todas as crianças de 4 a 5 anos na pré-escola. Ter sistemas de avaliação do desenvolvimento e da educação infantil implementados. Aumentar a compreensão da sociedade sobre o impacto ao longo da vida das experiências na primeira infância. E garantir que todas as famílias inscritas no CAD, né, gestantes e crianças de até 3 anos, tenham acesso a serviços de parentalidade de qualidade. Então, para vocês entenderem um pouco de uma maneira mais ampla qual que é a atuação da Fundação. E aí, o que eu vou conversar hoje com vocês, né, é como que fica a educação infantil nesse contexto que a gente está vivendo de crise, que alternativas que a gente pode construir juntos como soluções ou como remédios, vamos dizer assim, para essa crise que a gente está vivendo. Pode passar o próximo? Aí tem um sumário, então, da apresentação. Eu vou começar conversando sobre as especificidades da educação infantil. Então, falar tanto em termos... Pode voltar, por favor. Tanto em termos legislativos, quanto em termos conceituais, o que diferencia a educação infantil do ensino fundamental e do ensino médio. Depois a gente vai conversar sobre um tema que está sendo bastante discutido, né, que por que que é inadequado o ensino à distância para a educação infantil. Então a gente vai trazer algumas reflexões e alguns argumentos nesse sentido. E se a gente não vai implementar, então, uma EAD para a educação infantil, o que a gente pode fazer nesse momento, né? A gente, quando eu digo assim, secretarias de educação e escolas, né? O que pode ser feito nesse momento? De novo, não tenho todas as soluções, eu acho que são indicações e questões que a gente vem conversando na nossa equipe com parceiros e vai ser muito importante ouvir vocês também, os desafios que vocês estão encontrando e as soluções também que eu acho que estão sendo encontradas. Bom, pode passar agora o próximo. Então, a gente vai falar um pouquinho, vou dar um panorama da educação infantil no Brasil, para todo mundo estar na mesma página, a gente relembrar um pouquinho as questões de legislação e o que a gente já tem acordado do que é uma educação infantil de qualidade. Pode passar. A próxima. Então, a gente sabe por alguns estudos... Não, volta na criança, isso. Que eu acho linda essa imagem. Bom, a gente sabe, né, por vários estudos longitudinais, alguns estudos no Brasil, alguns estudos, muitos estudos internacionais, né, que mostram que uma educação infantil de qualidade, porque tem que ser de boa qualidade, ela pode, inclusive, quebrar o ciclo de pobreza de uma geração para outra. Então, ela tem um impacto muito, muito positivo imediatamente na criança, imediatamente naquela família e depois na vida subsequente. Então, muitos estudos mostram o impacto positivo da frequência à pré-escola no ensino fundamental, em termos da aprendizagem da criança, né, e em termos também da diminuição da evasão escolar. Então, várias referências nesse sentido. Eu já começo falando isso para a gente valorizar esse papel da educação infantil. Muitas vezes a gente fica numa discussão na área da educação muito voltada para questões muito importantes do ensino fundamental e principalmente a alfabetização, mas a gente tem que pensar também que todo esse processo de aprendizagem, alfabetização da criança, ele começa muito antes e se ele for bem feito muito antes, a gente está construindo os alicerces para essa aprendizagem acontecer da melhor maneira possível no fundamental e depois no médio. Pode passar a próxima. E aí eu trago muito resumidamente alguns marcos legais importantes
para a educação infantil, né? E a gente começa com a Constituição de 88, né? Que estabelece a educação infantil como um direito das crianças e de suas famílias e um dever do Estado. Então, é sempre importante a gente pensar nesse duplo direito. Ele é um direito das famílias, principalmente das famílias trabalhadoras, mas ele também é um direito da criança. E ele tem que estar, então, adequado a promover o desenvolvimento da criança. E a LGDB de 96, que reafirma a Constituição e vai colocar a educação infantil, então, como a primeira etapa da educação básica, isso teve um impacto muito grande, principalmente na creche, porque teve todo um processo de passagem da creche, da assistência social para a educação, né? E a gente sabe que foi um processo que criou muita reflexão em relação às práticas que eram adotadas quando as creches estavam na assistência social. Eu vou conversar um pouquinho sobre isso mais adiante. E aí a gente tem duas emendas constitucionais que mudam esse cenário da educação infantil. Uma colocando o ensino fundamental passando a ter 9 anos, então as crianças de 6 anos que antes estavam na educação infantil, elas vão para o ensino fundamental, né? E a gente tem a emenda constitucional 59 que torna obrigatória a pré-escola, né? Então, a partir dos 4 anos é compulsória a matrícula nos sistemas de ensino. O Plano Nacional de Educação, e daqui a pouco eu vou falar dele, sobre a Meta 1, né, que traz também, que é uma legislação e traz desafios importantes para os municípios brasileiros, né? Pode passar a próxima, que a gente vai mostrar aqui um gráfico. Esses dados são de 2018, né, do percentual da população atendida, né? Então, o PNE, ele coloca como meta para 2016 que 100% das crianças na idade de pré-escola, de 4 a 5 anos, deveriam estar matriculadas, e a gente tem aí 93%, né? É muito importante a gente falar desse dado, se fala pouco sobre o acesso à pré-escola, porque tem uma demanda social muito grande pelo acesso em creche, mas é muito importante porque esses 7% que estão fora, muito provavelmente, e aí tem já estudos mostrando, são crianças com extrema vulnerabilidade social. Então, a gente tem um dever aí de fazer uma busca ativa dessas crianças que estão fora da pré-escola. Em relação à creche, a gente tem essa meta até 2024, né, de que 50% das crianças de 0 a 3 deverão estar matriculadas na creche ou ter acesso. Em relação a isso, a gente tem falado muito na Fundação, primeiro, na importância do atendimento à demanda. Talvez em alguns municípios não faça nenhum sentido 50%, não tenha 50% de famílias interessadas em ter seus filhos na creche. E eu acho que o outro ponto também, que eu não vou entrar nessa discussão nesse momento, mas eu trago para reflexão, é o quanto que as famílias mais vulneráveis tendem a ter menos acesso à creche, e são as famílias que mais precisam, né? Porque a gente acaba tendo uma alimentação do ciclo de pobreza, quer dizer, essa mãe é muito vulnerável, ela acaba não tendo acesso à informação, ela não acessa o serviço, e ela acaba também não podendo trabalhar. Né? Então, sempre eu acho que a gente tem que pensar em critérios que privilegiem essa desigualdade, que privilegiem as famílias mais vulneráveis, de forma que a gente possa endereçar essa desigualdade social e econômica que a gente tem no Brasil, que é muito, muito séria, histórica, e eu acho que na educação a gente tem um papel importante em mudar esse jogo. Pode passar o próximo, por favor. E aí eu fiz um resumo aqui, bem despretensioso, né, de alguns avanços e desafios que a gente teve ao longo dos anos, porque eu acho que em todo esse tempo, né, desde a Constituição, né, de 88 até agora, a gente teve muitos avanços nessa área da educação infantil, mas a gente ainda tem muitos desafios, né? Um desafio que se coloca em relação ao acesso, então vocês olharam o gráfico anterior, né, eu nem comentei, mas a gente teve um aumento incrível desse acesso, um aumento incrível do número de matrículas, tanto em creches quanto em pré-escolas, mas a gente ainda vê que existe muitos problemas de qualidade no atendimento da educação infantil, né?
E aí, falando já um pouco da questão da avaliação, a gente não tem dados sistematizados sobre a questão da qualidade da educação infantil no Brasil. Então, a gente precisa começar a pensar em formas adequadas de avaliar a educação infantil, não necessariamente avaliando a aprendizagem das crianças. Existem outros tipos de avaliação que a gente pode fazer do ambiente, das interações pedagógicas, para a gente ver onde são os principais gargalos, né? Para a gente poder melhorar essa qualidade da educação infantil. Por outro lado, eu vou falar bastante da BNCC, né? A gente tem a BNCC e outros documentos orientadores que são muito importantes, mas eles são documentos complexos para os nossos professores implementarem. Então, a formação continua sendo um grande desafio, tanto a adequação dos cursos de pedagogia, né, que são os principais responsáveis por formar professores da educação infantil, quanto as formações continuadas, né? O que propõe a BNCC está muito alinhado com currículos internacionais de alta qualidade, mas é super complexo e difícil de ser implementado. Então, a gente tem um trabalho aí de correr atrás dessa formação. Pode passar. Então, aí eu trago alguns documentos orientadores, e eu acho que o Brasil, assim, ao longo de diferentes governos, foi muito feliz nos seus documentos orientadores, né? Vejam, eles são orientadores, eles não são, com exceção das diretrizes curriculares, eles não são documentos mandatórios. As diretrizes, sim, são um documento, um documento mandatório, né? Mas eu coloquei aí desde 95, né, um documento que é muito caro para quem estuda educação infantil, que é esse documento que chama Critérios para o Atendimento em Creche que Respeite o Direito Fundamental das Crianças. Ele foi relançado depois, eu acho que em 2009, então vale a pena entrar na página do Ministério da Educação, acessar esse documento, porque ele fala de princípios de qualidade que todas as escolas de educação infantil devem seguir. E aí a gente tem o referencial curricular, que foi um dos documentos mais famosos, vamos dizer, da educação infantil. Ele ainda tem impacto nas práticas pedagógicas da educação infantil. E temos as nossas diretrizes, né, de 99 e 2009, que foram a base para a gente construir a BNCC, né? Então, os princípios que estão colocados ali nas diretrizes serviram como base para a BNCC. E eu vou falar um pouco da BNCC, porque eu acho que ela acabou congregando, ela não é perfeita, ela tem defeitos, temos críticas em relação à BNCC, mas ela acaba congregando algumas concordâncias na área da educação infantil em relação ao que é uma prática pedagógica de qualidade. E eu acho que a gente tem que ressaltar isso, porque ela realmente é um documento orientador muito importante para a educação infantil nesse momento no Brasil. Pode passar. Então, aí eu trago para a gente olhar um pouco, né, esses desenhos, né, esse é um cartunista italiano, o Tonucci, e ele, quem não conhece, eu sugiro também buscar, porque ele faz, então, charges muito, muito interessantes sobre a questão da infância, né? E aí eu coloco, né, o desafio que está posto para a gente na educação infantil em termos pedagógicos, né? Da gente poder avançar em relação a essas práticas existentes. Isso tem tudo a ver com a conversa que a gente vai ter daqui a pouquinho sobre a questão do ensino à distância para a educação infantil. Então, a gente vê tendências, né? Eu mostro aí duas imagens que são tendências, né? Então, essa imagem que está à esquerda de vocês é uma tendência a uma educação infantil mais escolarizante, vamos colocar assim, né? Então, a gente vê um menininho chegando ali cheio de fantasias e sonhos e de brincadeiras e explorações que ele vai fazer, e a professora cumprimentando ele, né? Já pensando em letras e números num contexto muito chato, né? Que é um caderninho assim meio de caligrafia, né? E a gente vê isso de fato acontecendo na educação infantil, né? Atividades descontextualizadas, né? Não é que a gente não possa trabalhar matemática,
letramento, a gente tem que trabalhar essas coisas na educação infantil, ciências com as crianças, mas a gente tem que fazer isso de uma forma que faça sentido para as crianças, né? Então, a gente tem muito esse é um modelito, e o outro modelito é o modelito mais assistencialista, que a gente via principalmente acontecer nas nossas creches e que ainda acontece na educação infantil, né? Então, a gente vê esse cabide aí com as crianças penduradas, né? A gente fala muito que a educação infantil não quer ser um depósito de crianças, né? Aí, eu acho que visualmente a gente vê esse depósito. Pode passar. Então, a BNCC veio com a promessa, gente, de mudar tudo isso, da gente ter um equilíbrio entre essas questões pedagógicas, né, entre o cuidado e a educação, na educação infantil. O que é muito importante da BNCC, e ali está grifado, né, em amarelo, é que ela coloca a criança como centro do processo pedagógico. Então, saindo de uma prática em que o adulto é protagonista, e colocando a criança como protagonista do seu próprio processo de aprendizagem. Então, tem uma concepção de criança ativa, de criança potente, de criança curiosa, de criança que na relação com os outros e nas brincadeiras vai construir o seu conhecimento. Muito importante para a área que pela primeira vez a gente tem num documento explicitado objetivos de desenvolvimento e aprendizagem. Ainda que esses objetivos possam ser interpretados de maneira ampla, eles trazem claramente um norte para o professor, né, do que ele tem que fazer com as crianças por faixa etária, né? Então, a gente tem aí essas três divisões de faixa etária que são adequadas, porque os desafios são muito diferentes com cada faixa etária, né? E a gente tem, então, 6 direitos de aprendizagem, né, e 5 campos de experiência, que eu vou falar deles mais adiante, e vou falar também desse conceito de intencionalidade educativa, que é central na base. Pode passar, por favor. Então, os campos de experiência, eles são muito interessantes, porque a gente sai de uma lógica disciplinar fragmentada em relação ao conhecimento, e a gente vai afirmar que a criança pequena, ela aprende por meio de experiências. E essas experiências vão envolver várias áreas de conhecimento, vão envolver as relações interpessoais, vão envolver o lúdico, vão envolver a criatividade, né? Então, isso de alguma forma, a gente pode pensar aqui juntos 500 atividades para a educação infantil em que a gente tenha os 5 campos de aprendizagem, os 5 campos de experiência acontecendo no processo de aprendizagem das crianças, tá? Que é uma forma diferente de pensar o currículo, e isso traz um desafio para o professor em relação ao planejamento dele, né? Porque é mais fácil eu ter uma lógica binária, então eu tenho um objetivo de aprendizagem e eu vou fazer uma atividade para atingir este objetivo de aprendizagem, do que eu ter uma atividade que seja uma atividade complexa, e que possa envolver vários objetivos de aprendizagem, como de fato acontece na educação infantil. Pode passar, por favor. E aí é esse conceito que para mim é central na BNCC, né? De intencionalidade educativa. O que é essa intencionalidade educativa? É um equilíbrio que o professor tem que ter entre os objetivos que ele quer alcançar, então não é improvisado. Não é assim, agora brinquem aí, e eu vou olhar o WhatsApp do meu celular, porque a gente vê isso acontecendo, né? Vamos lá brincar no parque e eu vou fazer outra coisa, né? A gente vê muito essa prática, às vezes, um pouco solta demais. Aí vocês vão perguntar, mas não é bom que as crianças estão brincando? É ótimo que as crianças estão brincando. Mas não seria mais legal elas brincarem com o professor dialogando com elas? Não é um brincar didatizado, mas o professor estando no diálogo com elas, fazendo descobertas junto com elas nesse processo. Então, tem que ter uma intenção do professor, mesmo nas atividades que parecem mais livres. Porque o professor organizou essa sala, porque ele colocou os materiais ali que ele acha que são importantes e que vão trazer descobertas e aprendizagens para as crianças, né? Então, a gente vê que tem um espaço do professor, dele se colocar nessa intencionalidade educativa, mas tem um espaço super importante de escuta das crianças. O que as crianças estão trazendo? O que elas se interessam? O que elas querem aprender?
a gente não tem um currículo de conteúdos na educação infantil que a gente tem que vencer, né? Os professores até falam isso, assim, eu tenho que vencer os conteúdos até o final do ano, né? A gente não tem isso na educação infantil. A gente tem objetivos que as crianças têm que atingir. Então, elas têm que desenvolver aquilo. Por qual conteúdo? Se é estudando a Idade Média, ou estudando os dinossauros, ou estudando os insetos, não importa. O que é importante é a professora construir essa intencionalidade pedagógica de modo que esses objetivos sejam atingidos, independente do tema ou do assunto. Então, a gente tem que estar muito atento, porque as crianças trazem como questões delas, do que elas querem aprender, das curiosidades que elas têm. E aí eu posso dar vários exemplos para vocês, né? E acho que esse momento, né, quando a gente pensar no retorno às aulas, eu vou falar um pouco disso também. A gente pode pensar o quanto que essa situação que todos nós estamos vivendo pode e deve ser assunto para se trabalhar muitas coisas na educação infantil. Então, de novo, intencionalidade educativa, esse equilíbrio entre o que o professor quer que as crianças atinjam e o que as crianças estão demonstrando como necessidades e interesses seus, né? Então, poder fazer essa leitura. Pode passar o próximo. E aí, assim, um resumo, eu acho, disso que eu falei até agora, né? Do planejamento, então, levar em conta essas intenções do professor e os interesses das crianças, de haver mediação dos momentos de brincadeira livre, né? De ter um entendimento de que a gente precisa respeitar os ritmos das crianças, e esses ritmos são diferentes, né? E esses campos de experiência que são entremeados, né? Que eles integram várias áreas de conhecimento, eles não são estanques em um único conhecimento. Então, essa primeira parte, eu acho que foi um panorama para vocês, né, de algumas questões da educação infantil. E agora a gente vai entrar mais nesse momento que a gente está vivendo, vai conversar um pouquinho sobre a questão do ensino à distância para a educação infantil. Eu coloquei aqui como uma pergunta, mas a minha, né, por que que não é adequado? Mas eu já coloco que eu... Assim, o posicionamento é que realmente não é adequado para a educação infantil esse tipo de atividade à distância, pensando no ensino à distância como nós estamos fazendo agora. Vejam, eu estou aqui falando, dando uma atividade, dando elementos para vocês pensarem, e vocês estão aí recebendo. Esse tipo de atividade não é adequado para crianças nessa faixa etária, e a gente vai falar agora as razões para isso e o que, que a gente pode pensar em fazer como uma opção ao EAD nesse momento de recesso escolar. Pode passar. Bom, aí eu trouxe várias coisas, inclusive fiz uma pesquisa bem extensa em relação à questão do uso de telas na primeira infância. E também olhei um guia que existe da Associação Brasileira de Pediatria, tá? Então, se a gente olhar vários estudos, um primeiro ponto que esses especialistas em desenvolvimento infantil eles colocam é que a aprendizagem das crianças fica comprometida em frente às telas quando comparada a uma aprendizagem com pessoas. Então, fizeram estudos que compararam a criança fazendo uma determinada atividade, um joguinho, ou ela aprendendo isso com um adulto, com uma pessoa, ou enfim, com um grupo de pessoas. E realmente a aprendizagem, ela fica comprometida, ela não é a mesma aprendizagem. Então, acho que esse é um primeiro ponto para a gente olhar. Um segundo ponto é que essas atividades, né, em frente às telas, elas levam a criança a uma passividade e a um isolamento. Às vezes a gente olha assim e diz, não, mas isso é interativo. Mais ou menos. É, interativo é conversar com outra pessoa, é tocar outra pessoa, isso é interativo, né? Principalmente, né, essas mídias que não são mídias que trazem uma realidade, né? Aí vocês vão dizer, isso é proibido? Não, isso não é proibido, mas isso tem que ser restrito, né, em termos de tempo. E aí, se a gente está com um desafio educacional, esta não é a melhor maneira de fazer isso. Eu acho que é isso, assim, a gente não pode, vamos dizer assim, aceitar que essa seja a melhor maneira
das crianças aprenderem durante esse período de recesso escolar, justamente porque leva a uma distração passiva. E aí eu fiquei muito impressionada com esse documento da Sociedade Brasileira de Pediatria, porque eles listam os danos que isso pode causar nas crianças e nos adolescentes, né? Essa exposição muito grande a telas. E assim, gente, potencializa muitos problemas psicológicos, ansiedade, depressão, problemas com atenção, com hiperatividade, muitos problemas relacionados ao sono das crianças também, né? Porque a gente sabe que essa coisa da luz da tela bagunça o organismo da gente, né? A produção de melatonina. Então, eu até convido vocês a olhar esse documento, porque eu não sabia o quanto que isso era nocivo para as crianças. Então, eles, os pediatras, então, dizem que as telas devem ser evitadas por crianças com menos de 2 anos, evitadas, zero, e que em relação a crianças a partir de 3 anos, teria que se pensar em 1 hora por dia, né? Que eu acho que é muito menos do que as nossas crianças se expõem normalmente, né? 1 hora por dia, e que isso seja sempre feito com a supervisão de um adulto. Então, que tenha uma interação com o adulto. Né? Então, vamos pensar assim, por que não é adequado, né, o EAD? Porque o pai vai colocar a criança ali na frente e vai fazer outras coisas e tal, e a gente está aumentando o tempo de exposição à tela dessa criança. Que a gente não sabe quanto tempo que as famílias vão deixar essa criança expostas à tela. Então, em termos da saúde da criança, eu queria elencar esses pontos, né? E o quanto que a gente não promove o desenvolvimento se a gente está, vamos dizer assim, projetando esse tipo de ação como uma ação que substituiria a educação infantil presencial. Mas eu vou voltar, pode passar o próximo. Eu vou voltar nos nossos documentos, tendo todo esse entendimento do que é uma educação infantil de qualidade, o que é um currículo para a educação infantil, o que as nossas diretrizes curriculares falam. Primeiro, elas falam que a educação infantil ela vai acontecer num espaço sempre institucional, não num espaço doméstico. Isso eu acho que é o primeiro parágrafo lá que está colocado. Né? E que vai ter como eixos as interações e as brincadeiras. São os eixos curriculares da educação infantil. Então, a gente precisa de uma interação presencial para poder ter isso com a mínima qualidade. Né? Uma outra coisa que é importante, quando a gente entra nessa discussão também dos dias letivos e das horas, né? Não tem retenção na educação infantil, ninguém roda na educação infantil. As crianças vão para o ensino fundamental, né? E a educação infantil, a pré-escola, não é pré-requisito para o ensino fundamental. Vamos dizer assim, a criança não, aquele 7% que a gente viu que não frequenta a pré-escola, os meninos, esperamos, né, que eles se matriculem no ensino fundamental, pelo menos. E não vai ser, daí não vai chegar na escola, na porta da escola, e a gente vai abarrar o menino que não foi para a pré-escola. Né? Então, eu acho que esses dois pontos são muito importantes. Né? Está se tendo toda uma discussão nesse sentido em relação às horas. Né? Acho que o Carlos até pode falar, ou já falou em algum momento, né, nesses webinars, sobre essa questão do cumprimento das horas, independente dos dias letivos, mas para a educação infantil, gente, isso não faz sentido, isso tem que ser relativizado para a educação infantil. A gente também não pode massacrar as crianças, né, com um número de horas inadequado, porque a gente tem que cumprir simplesmente essas horas. O que a gente tem que garantir, quando na volta às aulas, é qualidade. A gente tem que garantir qualidade, porque se a gente garantir qualidade, né, nos próximos meses do ano, a gente vai estar garantindo a aprendizagem e desenvolvimento das crianças. Eu acho que isso é a mensagem principal. E aí pode passar o outro, porque eu vou retomar algumas questões da BNCC que a gente já falou bastante. Né? Só para sintetizar para vocês, né? Por que o ensino à distância, então, não é adequado? Porque a criança aprende por meio de experiências concretas, que não é possibilitado pelo ensino à distância. Tem a intencionalidade pedagógica do professor, que eu falei um monte sobre isso, né? E tem essa lógica que não é disciplinar, ela não é uma lógica fragmentada. Então, não faz muito sentido ter uma atividadezinha de matemática e depois a gente faz uma atividade assim. Não faz sentido para a lógica curricular da educação infantil. Aí, eu acho que a pergunta é, tal, mas o que a gente pode fazer? Né? E foi muito interessante, porque a Carolina me mandou
algumas questões, né, de webinars que aconteceram essa semana, e tinha uma questão que era assim, tá, mas e aí, em relação à educação infantil, a gente não vai fazer nada? Né? A gente vai ficar parado sem fazer nada? Né? Não, a gente vai encontrar alternativas para que essas crianças tenham o desenvolvimento delas garantido durante esse período. E daí é a próxima sessão da apresentação, né? Pode passar, por favor. O que a gente pode fazer nesse momento? E aí, eu acho que eu queria pegar um minuto para falar, assim, já que estamos todos desse mesmo barco, em prisão domiciliar quase, né? Cada um na sua casa, se sentindo cerceado de alguma maneira, todo mundo preocupado, vendo as notícias, preocupado com seus familiares, com as pessoas próximas, né? Eu queria que a gente pensasse que esse momento que a gente está vivendo de crise, uma crise para a nossa geração jamais vista, uma crise mundial, que a gente possa pensar nas oportunidades que a gente tem, né? Então, oportunidades de crescimento pessoal, que eu acho que todo mundo tá vivenciando, né? De autoconhecimento, mas uma oportunidade também da gente qualificar o nosso trabalho nesse período. E aí, as alternativas que eu estou trazendo são muito no sentido de oportunidades que eu vejo para as redes, né, em relação à educação infantil. E daí, como eu falei no início, né, eu quero muito ouvir vocês, porque com certeza vocês têm outras ideias para a gente compartilhar. Pode passar. Então, eu elenquei em três grupos, né? De atividades que eu acho que podem ser feitas nesse momento em relação a essas crianças e as suas famílias, né? A primeira coisa, gente, são orientar as famílias. Então, a gente não vai propor atividades que as crianças vão fazer sozinha, cada uma na sua casa, EAD, mas a gente pode orientar as famílias para que esse período em casa possa ser um período, né? Em que a criança possa brincar, possa descobrir, possa ter atividades interessantes, sempre mediadas pelo adulto. E aí a gente tem uma vasta gama de materiais, tem materiais muito bons, tem materiais muito ruins, é uma questão da gente conseguir também fazer uma curadoria desses materiais, tanto para as crianças quanto de orientação às famílias. E aí eu acho que cabe, né, as secretarias de educação estreitar essas relações com as famílias nesse momento. E eu acho que essa é uma grande oportunidade, porque geralmente a gente tem as famílias muito distantes, né? Não, não é incomum a gente conversar com o diretor de escola e ele dizer, nossa, eu preparo a reunião de pais, eu preparo, eu faço, e os pais não podem, né? Talvez a gente esteja vivendo um momento que os pais estão com mais tempo disponível também para interagir com a escola, né? E aí, nesse sentido, além de disponibilizar essas atividades que podem ser feitas em família, ter também orientações para as famílias de como elas lidarem com as crianças nesse momento. E aí eu elenquei aí três pontos. Em relação aos comportamentos das crianças, né? Porque a gente também está vivendo esse momento que a gente está convivendo muito, né? Com pessoas da nossa família diariamente, uma convivência, né, super grande, né? Lá na fundação a gente tem algumas colegas que têm filhos pequenos e os sentimentos são mistos, né? Porque assim, por um lado, ai que bom que estão em casa, que estão perto, que está todo mundo seguro, mas por outro lado eu não sei o que fazer com essas crianças, eu preciso trabalhar, enfim. Então, tem questões comportamentais e as crianças, gente, elas sabem de alguma maneira tudo que está acontecendo. Então, elas veem os pais preocupados pela questão da economia. Muitos, né, talvez já tenham até perdido seu emprego ou estejam impossibilitados de trabalhar, né, os trabalhadores informais. Então, as pessoas estão estressadas com razão, né, e é um estresse em relação à sobrevivência, então vocês imaginam que é um super estresse. As pessoas estão preocupadas em estarem doentes, as pessoas estão preocupadas com seus familiares idosos, as pessoas estão estressadas e preocupadas. E isso tem um impacto nas crianças também. Elas podem não entender, se ninguém explicar para elas podem não entender porque que os pais estão tão preocupados. Mas elas vão sentir isso e elas vão reagir. E quanto menor a criança, mais ela vai reagir com comportamentos que a gente acha que são inadequados, né? Então vai chorar, vai fazer birra, vai gritar, vai fazer alguma traquinagem, né?
E aí, como que os pais podem lidar com isso, né? Então, eu acho que orientações em relação a essa convivência nesse momento. Por outro lado, tem orientações de como que as crianças podem, de como os pais podem conversar com as crianças sobre o que está acontecendo. Isso é super importante. E é uma fonte de aprendizagem super rica para as crianças, esse tipo de conversa, né? Tanto em relação a como se proteger do vírus, quanto em relação ao momento, né? De a mãe ou o pai não está trabalhando, ou o que está trabalhando de casa. Então, acho que essas conversas são muito importantes. E poder orientar também as famílias a como organizar a rotina das crianças e os procedimentos de cuidado e de higiene, que também são fundamentais nesse período. Como que a gente pode acessar as famílias, né? E aí nos preocupa muito as famílias mais vulneráveis, porque geralmente quando a gente fala de mídia, a gente fala a internet, o WhatsApp, grupos, né? Às vezes tem grupos nas escolas de pais por WhatsApp, mas às vezes tem famílias muito vulneráveis que não têm esse acesso. Então, uma das coisas que a gente pensou como uma possibilidade, né, é as secretarias de educação, né, as prefeituras, poderem fazer alguns convênios com rádios e TVs locais, principalmente o rádio, né? O rádio é uma coisa que chega, que tem um alcance bem, bem grande, né? E aí eu queria tomar um minutinho para mostrar para vocês uma iniciativa da Fundação Maria Cecília, que foi lançada agora em março. Pode passar o próximo. Que é justamente para abrir um diálogo com as famílias sobre questões do desenvolvimento, né? Passa primeiro o slide só. Isso. Só um instantinho, porque nem sempre a gente combina com os russos, desculpa eu te interromper, e a coisa dá certo aqui, tá? Desculpa. Só um segundinho, por favor. Não, não tem problema, eu continuo falando. Então, a Fundação, então, lançou agora em março e está sendo muito interessante, porque a ideia era conversar com as famílias sobre questões mais gerais do desenvolvimento. Né, usando redes sociais e usando o WhatsApp. Eu vou explicar para vocês como que funciona. Porque a gente está vivendo toda essa questão em relação ao coronavírus, estão vendo muitas informações e dicas, tá aí, ó, o nenê do Zap, essa fofurinha. Está vindo muitas informações e dicas sobre esse momento que nós estamos vivendo e como orientar as famílias. Então, aí vocês têm um site, né, do Nenê do Zap. O Nenê do Zap é um robozinho, na verdade é um personagem nosso, mas é um robozinho que se comunica com as pessoas por WhatsApp. Então, vocês podem mandar um WhatsApp para esse número que está aí na tela e ele semanalmente vai alimentar com informações, com vídeos sobre a questão do desenvolvimento infantil. Vale a pena seguir nas redes sociais também, que daí tem uma atualização mais diária de informações, então no Instagram, no Facebook. E aí eu vou mostrar para vocês um vídeo que foi, acho que foi soltado na semana passada, de uma pediatra conversando com as famílias justamente sobre esse momento. Vamos lá. Vamos pro vídeo. Zap na área, pessoal! Hoje a doutora Ana Escobar veio dar 3 dicas super importantes para as famílias com nenê e criança em casa. Anota aí! Pessoal, a convite do Nenê do Zap, eu vou passar para vocês 3 recados para as famílias nessa época de epidemia em que todo mundo está em casa. Primeira dica é a seguinte: mantenham uma rotina, gente. É importante vocês manterem a rotina da família e das crianças, ou seja, fazer tudo no mesmo horário. Coloquem as crianças para ajudar nas atividades de casa. Rotina é super importante. Segunda dica importante: compartilhem com a criança, com seu filho, um momento de leitura. Então, por exemplo, leia uma historinha, conta uma historinha, fiquem sentados vocês, pais, filhos, uma hora que seja, lendo, conversando. Isso é muito importante. E terceiro recado para vocês, pais: tenham paciência nesse momento. É importantíssimo a gente
não perder a paciência. Bom, então, então aí foi um pequeno vídeo, né, do Nenê do Zap. É muito interessante o tipo de informação, né, que ele pode trazer e o alcance disso usando as redes sociais e o próprio WhatsApp. Então, eu convido vocês a conhecer. Acho que foi mandado a Paula, que é a nossa gerente, nossa diretora de comunicação, está aqui com a gente, está mandando no bate-papo tanto o Instagram quanto o site do Nenê do Zap, e aí convido vocês a olhar. É um slide anterior só, que esse já é o último. Bom, então eu falei a primeira oportunidade, então, é esse estreitamento de vínculo com as famílias e orientação às famílias. A gente pode e acho que deve fazer isso, né? Nós, profissionais da educação. Por outro lado, eu acho que se abre uma oportunidade de trabalho intersetorial. E na primeira infância, gente, isso é muito importante, principalmente pensando na infância mais vulnerável. Então, é um convite, na verdade, para secretarias de educação de estabelecer ou fortalecer ações intersetoriais durante este período, né? Então, poder integrar ações com os programas de parentalidade de apoio às famílias, né, que muitas vezes são realizados pela assistência social e pela saúde, então programas de visitação domiciliar, estratégia de saúde da família, poder entender como que essas ações podem congregar, né, se congregar. Importante ter uma parceria com a área da saúde para duas coisas, né? Tanto no sentido de orientar as famílias nesse momento em relação à pandemia, quanto orientar os profissionais de educação em relação a procedimentos de higiene, quando voltarem às aulas. Eu queria trazer esse ponto porque a gente já tem alguns estudos de avaliação da qualidade da educação infantil, e a gente vê que os procedimentos de higiene são muito negligenciados, né, nas creches e pré-escolas. Então, assim, ou não se lava a mão, eu sei porque eu visito muito escola e vou e fico nas salas, então, assim, ou não se lava a mão por um período inteiro, já vi isso acontecer, ou se lava a mão de uma maneira inadequada. E aí, inadequada tanto em relação ao procedimento que a criança usa, quanto em relação a ter os materiais disponíveis. Às vezes a escola não tem. Então, a escola às vezes até tem água e sabão, mas não tem onde as crianças secarem a mão. Né? Eu me lembro de uma cena das crianças lavando a mão e secando a mão na parede, né? Quer dizer, tipo, não adiantou nada, né? E não tinha onde secar a mão, não tinha toalha, não tinha papel, enfim, né? Então, eu acho que ter um esforço, né, de redobrar esses cuidados de higiene, porque realmente a contaminação numa escola é uma coisa, todo mundo aqui já passou por epidemias nas escolas, né, e a gente vê, né, então, catapora, tá todo mundo com catapora, todo mundo pega uma gripe numa sala, às vezes é duas crianças que não pegam, e a gente está tratando agora com um vírus que é extremamente contagioso, e eu acho que é muito importante ensinar para as crianças esse autocuidado. Então, eu acho que a gente ter procedimentos mais rígidos em relação à higiene é super importante, e acho que essa é uma relação que pode ser feita com a área da saúde, deve ser feita com a área da saúde. Uma outra coisa que nos parece muito interessante, assim, muito importante, eu não vou entrar nessa questão da alimentação escolar, porque eu acho que tem tantos outros desafios. Mas, assim, em relação às famílias mais vulneráveis, pedir ajuda tanto da assistência social quanto da saúde para poder localizar essas famílias, identificar essas famílias mais vulneráveis e poder fazer minimamente, né, que o alimento chegue a essas famílias. Eu acho que esse é um trabalho intersetorial muito importante nesse momento, né? Além de outros apoios emocionais que a gente pode dar principalmente a essas famílias mais vulneráveis. E por último, pode passar, é o último slide. E aí eu quero ouvir vocês, porque eu já falei demais. Eu acho que é um momento também de oportunidade de qualificação profissional, né? Então, o fato da gente estar em casa não quer dizer que a gente não possa trabalhar, que a gente não esteja trabalhando, né? Então, eu tenho visto, assim, em algumas redes, né, que já tem sistemas de ensino à distância para os professores, dando continuidade no seu processo de formação. Acho isso super importante, porque o que a gente mais reclama no dia a dia é que a gente não tem tempo, né? A
a gente não tem tempo de estudar, a gente não tem tempo de ler, às vezes a gente estuda, mas a gente não tem tempo de aprofundar tanto quanto a gente gostaria. E agora a gente está, as nossas equipes estão com tempo hábil para isso. E a gente pode aproveitar esse momento para se qualificar, para estudar. Uma outra possibilidade também que eu vejo, eu não sei o quanto que isso tem sido feito, né? São encontros virtuais da própria equipe da escola, né? Para fazer planejamento, para estudar, mas também são encontros que podem servir de apoio emocional para esse momento que a gente está vivendo. Então, é super importante fazer isso que a gente está fazendo agora, que é conversar, né? Então, poder conversar sobre esses novos desafios, poder conversar sobre o retorno das crianças, como que vai ser esse retorno, como que a gente vai organizar, né? E aí, por último, eu reforcei a questão da parceria com a saúde para realmente se ter uma orientação de como a gente deve proceder em termos de higiene e de tentar, né, o bloqueio da propagação desse vírus, gente. Porque a gente vai voltar, não sei em quantos meses, mas a gente vai voltar, as aulas vão voltar e o vírus ainda vai estar aí. A gente vai voltar quando tiver passado o período pior. Mas não quer dizer que não, a gente não possa ter uma infecção super grande, assim, de grupos de pessoas, né? E as escolas são lugares propícios para isso. Crianças bem pequenas, mais ainda. Porque criança bem pequena põe a mão no chão, põe a mão na boca, põe a mão no olho da professora, põe a mão no colega, suja todos os brinquedos, né? Então, os brinquedos também têm que ser higienizados, os materiais têm que ser higienizados. Então, eu queria reforçar esse ponto de parceria com a saúde, que eu acho que é bem importante. E era isso que eu preparei para falar para vocês. E agora a gente pode conversar mais. Bacana, Beatriz. Obrigada pela sua orientação. A gente tem uma série de perguntas aqui. Acho que a gente pode começar. Carlos, você tem alguma questão que você queira colocar? Não, realmente, para quem gosta da educação infantil, tenho certeza que o secretário de Educação tem uma atenção especial e tomara que muitas equipes das secretarias de educação puderem estar presentes. E também recomendo aos secretários que utilizem a gravação que vão receber à tarde, para que compartilhem com a equipe de educação infantil da secretaria, mas com diretores de instituições de educação infantil e professores, porque foi sensacional, muito bacana, Beatriz. Legal. Eu falei com a Ana Clara agora para ver se a gente lança o resultado das respostas àquela primeira enquete que a gente lançou, para a gente ver os resultados, né? Então, acho que seria bacana. E, de qualquer forma, eu acho que eu posso dividir as perguntas entre vocês. Ah, vamos lá, olha, já saiu. Quais são os principais desafios que o seu município está enfrentando neste momento na educação infantil? Então, a gente tem a maior quantidade de respostas aí em reposição das aulas. A gente tem também cumprimento do ano escolar com 40%. E depois segue disponibilização de recursos e materiais pedagógicos durante a crise das famílias e alunos. O que vocês acham, Beatriz e Carlos? Beatriz, se você me permite, eu queria fazer uma muito breve consideração sobre as respostas que estão aqui e queria respeitosamente provocar reflexão ao nosso time do PVE, a todo mundo, né, todos os municípios, secretários, equipes, diretores de escola estão aqui, e a gente falou um pouco disso ontem, mas da importância de a gente não se preocupar apenas com o período letivo. O importante nesse momento, a partir, e aquela tua introdução foi muito interessante, Beatriz, a importância que tem, o cuidado que as secretarias de educação podem desenvolver neste momento para tentar atender o direito da criança. Pensar na criança primeiro. É preciso organizar o calendário escolar? Claro que é, onde nós tratamos disso. Houve alteração na LDB. Contudo, é importante também, e aqui retomo a fala de ontem, buscar a mediação de como os conselhos de educação, sejam eles municipais, quando for a rede estiver organizada com o sistema municipal de ensino, ou até mesmo os conselhos estaduais, buscar esta relação para tentar entender que a educação infantil é diferente. Não adianta nós levarmos e, de certa forma, massacrarmos, é pesado, eu sei que é pesada a palavra, mas massacrarmos as crianças nesse momento. Mas é preciso que, para que isso não aconteça, que então a gente
gente busque essa integração, essa mediação com os conselhos de educação, que vão normatizar como deverá ser esta recuperação do calendário escolar, cumprindo o quantitativo de horas que foram autorizadas nos cursos de educação infantil, de fundamental, mas aqui é a nossa discussão em educação infantil. Eu estou preocupado, ontem a gente viu muita demanda, muito questionamento, né? Durante e depois da videoconferência, sobre a preocupação, mas então eu tenho que botar aula todo sábado, todo feriado, e estou vendo aqui que eu tenho que pôr aula até de domingo para educação infantil. Calma, retome essa fala da Beatriz, que é importante, mas para que isso se efetive, precisamos mediar, negociar, mostrar para os conselhos de educação a importância disso. Beatriz, desculpa te interromper. Não, eu acho que é super pertinente, gente. Não faz sentido, né? Essa coisa, eu acho que não faz sentido essa coisa do cumprimento das horas, assim. Para mim, não faz nenhum sentido. Até porque uma coisa que as pessoas têm me perguntado, assim, amigos, né? É o quanto que as crianças perdem. As pessoas usam essa expressão que eu acho muito forte, né? Assim, nossa, então se ficar 3 meses, quanto que as crianças vão perder? Gente, as crianças não vão perder. Elas vão continuar se desenvolvendo e vão continuar aprendendo nesse período. Vai ser as mesmas coisas? Talvez seja com a mesma qualidade na família, talvez não seja. Talvez a gente tenha que poder orientar as famílias. Mas eu venho de uma geração que a gente tinha 3 meses de férias de verão. Eu sou de Porto Alegre, né, no Rio Grande do Sul. Então, as férias de inverno, que sempre em outros estados são longas, no Rio Grande do Sul até hoje são 2 semanas, porque são férias de inverno, é um período muito ruim. E as férias de verão começavam no final de novembro e eu retomava as aulas em março. Não tinha essa questão dos dias letivos como tem hoje. Eu não acho que a gente perdia alguma coisa, né? Bem pelo contrário, a gente voltava às vezes das férias com muitas outras descobertas e tendo se desenvolvido e crescido muito nesse período. Então, eu não acho que as coisas se perdem, isso para o fundamental também, né? Eu acho que é importante cumprir, né, daí as horas, porque tem conteúdos, né, a serem dados, enfim, a gente tem que garantir que as informações cheguem, né? Mas eu não acho que as crianças vão perder, né? Eu tenho, acho que, uma visão um pouco mais positiva do desenvolvimento. E, assim, fazer as crianças da educação infantil fazerem hora extra, irem no sábado ou no domingo, não faz nenhum sentido, gente. Não faz nenhum sentido. As crianças pequenas têm que ter uma interação positiva com as suas famílias, têm que ter as suas rotinas respeitadas. Então, realmente, eu espero que tenha alguma emenda nessa medida provisória que trate a educação infantil de uma maneira diferenciada. Essa é a nossa expectativa na Fundação, Carlos. E aí, Beatriz, você me permite, né? Eu acho que é muito importante a gente discutir isso aqui hoje, porque está bombando aqui nas nossas manifestações e está na cabeça de todo secretário de educação. Entendo que é muito importante, nesse momento, discutir isso com os conselhos. Se nós efetivamente não tivermos uma regulamentação adequada, nós poderemos, e eu sei que é pesado, mas de novo eu vou usar, massacrar as crianças nesse momento. E eu realmente fico preocupado com as crianças, principalmente de 0 a 3. É um cuidado muito grande que nós precisamos ter nesse momento. Então, reiteramos a importância de dialogar, trazer essas discussões de uma maneira mais aprofundada com os conselhos de educação, que certamente serão extremamente receptivos a uma discussão como esta. Vamos lá, Carol? Vamos lá. Então, eu vou fazer perguntas variadas, aí eu acho que cada um de vocês pode se sentir também à vontade de respondê-las, vocês podem se dividir para quem vai responder qual pergunta, porque são perguntas para ambos. Então, a primeira pergunta é da Cíntia. Ela diz assim: vimos que a oferta de EAD na educação infantil é descartada respeitando a especificidade e identidade dessa etapa na educação básica e, consequentemente, onde respeita a criança, a infância, a família, os profissionais dessa área. Essa semana saiu uma medida provisória para a educação básica sobre 200 dias e 800 horas. Acredito que esse é o momento de problematizarmos essa questão no tocante à educação infantil. Notas técnicas e pareceres estruturam toda a organização, nos indicam e mostram as especificidades e identidade dessa etapa de educação. Com tudo isso, pergunto:
A primeira pergunta, em nome da qualidade educativa e do bem-estar das crianças, o que significa flexibilizar, estruturar 200 dias e 800 horas para a oferta da educação infantil? E a segunda questão, se a questão é garantir qualidade na educação, em nome da qualidade educativa, os municípios e estados, juntamente com conselhos, têm autonomia de reorganizar e estruturar a estrutura de 200 dias e 800 horas no que é específico dessa área? Se quiserem, eu repito a primeira ou a segunda, enfim, vocês acharem melhor. Por favor, Beatriz, porque eu já te interrompi duas vezes e você... Não, eu acho que até em relação a essa autonomia, tu tem muito mais conhecimento do que eu para explanar. Em relação à qualidade, eu só queria reforçar duas questões, né? Não é mais tempo que a criança vai ficar na educação infantil, né? Que ela vai ter mais qualidade na aprendizagem dela, que eu acho que é a nossa preocupação. Então, esse eu acho que é um primeiro ponto, né? E, de novo, o que a gente tem que se preocupar é ter um atendimento adequado quando as crianças voltarem até o final do ano. Em termos de desenvolvimento, é isso que a gente tem que se preocupar. Na qualidade do que a gente oferece, não necessariamente nesse número de horas, no caso da educação infantil, né? Mas eu acho que a questão da autonomia, eu acho que tu sabe responder melhor do que eu, Carlos. Eu te convido a responder sobre isso. E aí, assim, ó, nesse sentido, eu até vejo aqui que a Maria Tereza manifesta aqui a importância da Undime, tanto estadual quanto nacional, e vejo que a Undime tem procurado o Ministério da Educação, tem procurado o Conselho Nacional de Educação para fazer essa discussão sobre o direito, né? E não tanto sobre esta questão impositiva. E quando eu falo da necessidade de buscar esta articulação com os conselhos, eu acho que ela é essencial neste momento. Até porque eu tenho visto, e é normal, e a gente tem que saber dialogar e tem que saber apresentar também tecnicamente todas essas questões. Mas eu tenho visto a possibilidade de alguns promotores buscarem o cumprimento, e ontem eu falei disso aqui, buscarem o cumprimento do texto da legislação, que é a garantia, se não agora mais de 200 dias, mais das 800 horas anuais também para a educação infantil. E se nós não tivermos a capacidade, não só legal, do ponto de vista jurídico, mas também a capacidade pedagógica de discutir e ajudar o jurídico da prefeitura a discutir com o Ministério Público eventual reclamação, eventual orientação, eventual ação judicial que possam ocorrer neste momento, nós poderemos impor às crianças um ritmo que não é adequado, como estamos discutindo aqui. Daí, importante lembrar que a medida provisória 934 de 2020, que saiu esta semana, ao flexibilizar o cumprimento dos 200 dias e ao recomendar e ao determinar, a palavra é determinar, o cumprimento das 800 horas anuais, deixou para que os sistemas de ensino estabeleçam a norma de como isso vai ser feito. Por isso que eu ontem e hoje insisto tanto em precisamos conversar com os conselhos de educação para verificar como serão essas normas que estarão tratando do cumprimento, então, no artigo 31, lá o 24 está falando fundamental, mas no artigo 31 da LDB, tratando da carga horária para a educação infantil. É preciso dialogar, é preciso buscar, não dá para esperar sair e depois correr atrás, né? A gente tem que antecipar neste momento essa discussão e acho que hoje, do ponto de vista pedagógico e também legal, do ponto de vista legal também, a gente teve aqui um conjunto de argumentos que podem embasar muito essa nossa discussão, Carol. Bacana. Eu queria aproveitar agora para a gente lançar a próxima pergunta, que na verdade é um termômetro de quais são os temas que vocês mais gostariam de ver aqui. Então, quais são os temas que você teria interesse para os próximos webinars? E aí a gente pede para vocês responderem, para nos ajudar, inclusive, a organizar essas temáticas, os parceiros, os palestrantes que vêm aqui conversar com a gente. Então, eu parto para a próxima pergunta. A próxima pergunta diz o seguinte... a Luciana Machado diz, de que forma posso criar critérios para que essa criança de renda mais baixa possa estar dentro das creches municipais sem estar ferindo a Constituição que me diz que a educação é para todos e sem distinção?
Essa é a pergunta de US$ 1 milhão, né? Essa pergunta é muito boa, né? A gente vê essa discussão, realmente existe essa discussão, a gente vê alguns municípios que já criaram critérios, né? Por exemplo, aqui o município de São Paulo, as crianças, né, que são provenientes de famílias beneficiárias do Bolsa Família, elas passam na frente, vamos dizer, das outras crianças na fila de espera, e a fila de espera aqui em São Paulo, vocês sabem que é uma loucura, né? Não tem vaga para todo mundo, por mais que se crie, que se faça conveniamento, enfim, porque é uma cidade com uma população enorme e uma cidade de famílias trabalhadoras, então estão nascendo crianças, enfim. Mas a gente vê alguns municípios optando por ter critérios de matrícula, ainda que num primeiro momento isso pareça realmente inconstitucional, porque a Constituição coloca como um direito de todos, né? Eu acho que vale a pena a gente fazer essa discussão, é uma discussão que a gente tem trazido bastante em todos os fóruns, inclusive no Congresso, né? Essa discussão de que essas famílias que estão em situação de vulnerabilidade, elas têm que ter o acesso prioritário. Se a gente olhar alguns estudos que dividem a população brasileira, né? A população brasileira que acessa a creche, dividem em 4 quartis de renda, a gente vai ver que as crianças, né, mais pobres, dos 25% mais pobres, elas têm muito, muito menos acesso do que as dos 25% mais ricos. Então, são dados que servem de argumento para a gente mostrar que se a gente quer uma transformação social por meio da educação, a gente tem que sim privilegiar as pessoas que têm menos condições, né? Mas realmente é uma discussão, inclusive, legislativa nesse momento no Brasil. Em termos legais, eu não sei, mas os municípios têm os seus critérios, estabelecem os seus critérios e isso tem sido cumprido nos municípios. Aqui em São Paulo tinha muitas ações com o Ministério Público, porque qualquer pessoa pode entrar, né, com uma ação e dizer, olha, é um cúmplice, está na Constituição, a Prefeitura tem que cumprir, tem que me dar a vaga. O que acontecia, né, no levantamento dessas ações? Geralmente eram famílias com mais condições, famílias com classe média, que tinham a informação, que sabiam como acessar o seu direito. Então a gente tem mais isso, assim, não existe uma igualdade de oportunidades no sentido de reivindicar o seu direito. E aí eu acho que o poder público tem que tomar para si essa questão, né? Mas queria ouvir o Carlos também, que tem uma outra perspectiva. Eu sou uma especialista, né, nessa área da educação infantil e talvez não tenha um entendimento tão profundo dessas questões legais, mas eu entendo que é uma discussão que a gente tem que enfrentar no Brasil. A gente tem que enfrentar essa discussão em relação ao acesso à creche. E também tem que enfrentar uma discussão de que talvez os 50% propostos no PNE não faça sentido se a gente pensar em termos municipais. Acho que essa é uma questão bem importante. Pode fazer sentido se a gente pensar no Brasil como um todo, ou até em termos estaduais, mas municipais não faz sentido, porque tem alguns municípios que nem tem essa demanda, né? Então, mas queria ouvir o Carlos também, eu acho que vai ser interessante ouvir em relação a isso. Você faz uma provocação muito interessante, né? Que ela foi muito forte durante a discussão da tramitação do projeto de lei do Plano Nacional de Educação, porque nós temos diferentes diferenças. Podemos, dentro de São Paulo, observar regiões muito próximas em que você tem um nível socioeconômico, né? Uma qualidade de vida muito mais elevada em alguns municípios, em que a matrícula na creche está extremamente elevada a partir de uma realidade em que ela é até muito forte privada e menor pública. E, em contrapartida, você tem dentro de São Paulo, e eu não estou tomando São Paulo, é apenas para mostrar as diferentes diferenças, mas você tem as regiões, por exemplo, do Vale do Ribeira em São Paulo, em que você tem um nível socioeconômico das famílias muito mais baixo. E aí, onde faz maior diferença? Essa tua provocação é legal, ela foi muito discutida durante o trâmite, mas
é complicado, né? O trâmite de uma lei tão complexa e tão importante quanto foi o trâmite do PNE no Congresso Nacional. Mas onde é mais importante estabelecer um patamar de atingimento de cobertura, principalmente de 0 a 3? É no Vale, Vale do Ribeira? São nos municípios ao entorno da Grande Campinas, entre Campinas e São Paulo, que tem um nível socioeconômico mais alto, que as famílias têm um poder aquisitivo mais alto? Mas, em contrapartida, vem a outra discussão, que é a discussão como efetivamente podemos apoiar os municípios para ofertar educação infantil com qualidade. Batendo o olho aqui nas manifestações, perguntas, comentários, eu vejo muito forte a palavra qualidade. E aí a qualidade não é apenas garantir o acesso. A qualidade na educação infantil é garantir uma escola de educação infantil organizada como escola de educação infantil e não um puxadinho, perdoe o puxadinho, um puxadinho numa escola de fundamental onde a gente vai pôr duas turmas de ensino de pré. A qualidade da educação infantil é com proposta pedagógica adequada para a educação infantil, é com professor, com formação adequada na educação infantil e não, infelizmente, o que muitas vezes os municípios precisam fazer pela falta de dinheiro, que acabam tendo profissional do magistério com formação na pré-escola e na fase da creche, 0 a 3, sem qualquer formação, monitores e tudo mais. Então, essa discussão de qualidade é importante, ela está muito ligada a isso que você está falando, porque aqui entra a grande discussão, para mim, da educação brasileira. Como nós vamos ajudar municípios a financiar, a garantir oferta de educação infantil com qualidade? E, claro, que é muito mais coisa para além disso que eu estou brevemente citando, mas como que a gente aporta? Por quê? Por exemplo, nesse ano nos preocupa muito, em algum momento lá na frente, aqui no TVE, a gente vai tratar, da real possibilidade de termos uma elevação de despesa em 2020 com uma redução de receita. É muito difícil fazer a gestão da educação municipal. Temos visto grandes esforços e extraordinárias experiências para garantir também qualidade na educação infantil e as redes não focam o olhar apenas no ensino fundamental. Agora, não é fácil, muitas vezes, a depender da situação e da região e da capacidade de evolução de receita do município, o secretário de Educação conseguir construir ações efetivas que garantam qualidade na educação infantil. É uma demanda complexa, é um tema que nós vamos debater sempre, mas, sobretudo, preciso pegar teu gancho para falar o seguinte. Nós temos que qualificar a discussão sobre a oferta de educação infantil com o Ministério Público. Por que nós temos que qualificar? Os promotores buscam o cumprimento da legislação. E muitas vezes nós vemos aquele temor e aquele medo e uma rápida pactuação, uma rápida assinatura e um pacto com o Ministério Público, né? E tem gente que tem medo, mas tem gente que adora fazer pacto e assinar pacto com o Ministério Público, e a gente respeita, evidentemente, quem gosta e quem não gosta, mas tem que qualificar a discussão. Ao mesmo tempo que a gente vê promotores com uma profunda discussão sobre educação, a gente também vê promotores que estão mais preocupados em cumprimento de quantitativo e não a busca pela equidade na oferta da educação infantil no Brasil. Isso é o que mais me intriga. E nós, que estamos aí à frente da educação, precisamos, temos o dever de cumprir os TACs que são assinados. Mas antes de assinar o TAC, a gente tem que qualificar essa discussão. Ela não pode ser uma discussão rasa, com a profundidade de um pires. Ela tem que ser uma discussão que também busque equidade. Bom, gente, vamos lá. Acho que a gente acabou se alongando um pouco nas respostas e eu pediria para conseguir fazer pelo menos umas 3 perguntas a mais, a gente conseguir ser um pouco mais conciso nas respostas agora. Enfim, tem muitas questões, Beatriz, muitas dúvidas. Então, vamos lá. A próxima pergunta, eu acho que eu poderia juntar 2 perguntas para facilitar um pouco. O Anderson, ele fala, você poderia, Beatriz, dar um exemplo de como trabalhar o letramento com significado, sem, no entanto, intelectualizar a criança? E depois a Margarete da Citrosuco, ela vem falando, você considera ser possível usar a tecnologia EAD para capacitar os pais a interagir e implementar
com os campos da experiência durante o isolamento social? Então, uma é o letramento com significado, sem intelectualizar a criança, segundo o Anderson, e depois a questão da utilização da tecnologia AD para capacitar os pais para interagir com as crianças durante o isolamento social. Então, essa questão do letramento, a gente podia fazer um webinar só para falar sobre isso, né? Sobre essa questão na educação infantil, né? Quando a gente fala em letramento, a gente está falando da inserção da criança nesse mundo letrado, nesse conhecimento letrado. E isso vai se dar muito por atividades que privilegiem o conhecimento da cultura letrada. Então, que é a cultura que nos cerca, mas ajudar as crianças nesse processo de entender o que são as palavras, o que são as letras, o que elas estão representando. E aí as estratégias são muitas, né? Então, acho que estratégia de contação de história, estratégia de escrita de texto coletivo com as crianças, estratégias que permitam as crianças fazerem os seus próprios registros, né? Tentando esboçar letras ou até às vezes brincar, né? Tô fazendo uma lista do supermercado, faço ali umas cobrinhas e tal. Isso já é um princípio de letramento, né? A criança está associando que palavras, coisas que a gente fala, objetos, são representados por letras, né? Então, as possibilidades são múltiplas de se trabalhar isso. Agora, como que a gente faz isso sem ser uma coisa, vamos dizer assim, engessada, escolarizante? A gente faz isso a partir das experiências das crianças, né? Então, por exemplo, as crianças estão numa roda de conversa e surge um assunto, não sei, sobre... Fui no zoológico no fim de semana e vi um leão. E aí as crianças começam a falar sobre o leão. Se o leão é um gato, se o leão não é um gato. Começa a se criar hipóteses a partir disso, né? A professora pode aproveitar esse momento para fazer várias práticas de letramento com a criança. É? Inclusive, por exemplo, assim, vamos fazer uma discussão aqui, qual é a diferença do gato para o leão? O que eles têm de diferente? A professora vai lá e começa a escrever e fazer associações do que as crianças estão falando com palavras escritas. Né? O que é importante na educação infantil, e eu acho que na educação de uma maneira geral, gente, é as coisas fazerem sentido, as crianças terem real interesse sobre aquilo. Não um massacre que se deu uma folhinha para a criança e agora diz a gente vai aprender a escrever a palavra leão. Do nada. Não faz sentido. Faz sentido zero, né? Então, assim, onde a gente vê que as crianças estão emocionalmente, socialmente envolvidas, é o lugar para a gente fazer, né, as atividades de letramento e fazer quaisquer outras atividades, né? Então, acho que respondo esse primeiro ponto tentando não falar muito mais, porque eu poderia ficar falando muito mais tempo. E a segunda pergunta é como usar a tecnologia na orientação com as famílias? É esse o ponto, Carolina? Vamos lá, eu vou repetir a primeira pergunta. A Margot da Citrosupa, ela perguntava se você considera ser possível usar a tecnologia AD para capacitar os pais a interagir com os campos de experiência durante o isolamento social. Eu acho que sim, né? Eu acho que qualquer tecnologia que a gente consiga acessar as famílias nesse momento e orientar as famílias do que fazer, eu acho que são estratégias interessantes. Inclusive, né, a gente pode orientar as famílias para que as crianças façam atividades com eles e que essas atividades, sim, envolvam os campos de experiência e sejam pautadas no que a gente acha que são os eixos do currículo, né? Que são as interações e as brincadeiras. Então, sim, é muito mais a qualificação dessas atividades a partir desse mediador que é o adulto. O que a gente precisa são mediadores para a criança pequena. Eu acho que ficaram ainda algumas dúvidas sobre o que fazer, então, nesse momento de crise. Então, a Vanilde pergunta o seguinte: neste momento, então, não devemos encaminhar atividades como histórias, brincadeiras, jogos com interação familiar? E aí a Naila pergunta na sequência de Juiz de Fora, como seria essa orientação? Pensando que parte das famílias não tem acesso à internet, como fazer? Tá.
Então, tem duas coisas aí. Tem uma coisa em relação a conteúdo e uma coisa em relação a meios. A questão do conteúdo, eu acho que sim. Eu acho que não tem problema nenhum da gente enviar, entregar, fazer chegar nas famílias atividades. Só reforço que não é uma atividade da criança sozinha na frente de uma tela, de um computador. É uma atividade que vai ser vivenciada dentro da família. Então, junto com a atividade, tem que vir uma orientação para a família de como realizar essa atividade. Acho que agora fica bem claro, né? E os meios realmente é um super desafio, principalmente as famílias que não têm acesso à internet, que eu acho que é a propagação mais fácil que a gente pode ter, né? Alguns, já ouvi, né, alguns municípios que estão pensando em fazer por SMS, porque celular, realmente, a grande maioria da população brasileira tem, então que possa passar por SMS e não por WhatsApp, por exemplo, porque se a pessoa não tem acesso à internet. Mas eu volto, a falar da importância de ter, talvez, convênios e parcerias com TVs e rádios locais, né? Que a prefeitura possa buscar esse recurso, porque nesse momento são informações de utilidade pública. O que eu fazer com meu filho pequeno nesse período, gente? Então, eu acho assim, eu acho que os meios de comunicação devem se sensibilizar em relação a isso, estão fazendo cobertura em relação ao que a gente está vivendo. E acho que podem ter espaço, sim, nos grandes meios de comunicação de massa para trazer esse tipo de recurso. Eu não sei se ocorre alguma outra possibilidade, para o Carlos ou até para as pessoas que estão nos assistindo também, de fazer essas informações chegarem nas famílias. Acho que é uma preocupação que a gente tem também. Vai muito da realidade de cada localidade e da possibilidade, o que é importante, de usar também os veículos tradicionais. Aqui mesmo no grupo do PVE, a gente tem bons exemplos de diversas cidades que estão, diversas secretarias, utilizando metodologias a partir dos veículos tradicionais, inclusive o rádio, né? Então é importante nesse momento saber buscar o espaço, saber interagir. Bacana. A gente tem, eu acho que mais um tempinho, talvez a gente consiga fazer mais uma perguntinha. O que vocês acham? Vocês conseguem? Aproveita a Beatriz, aproveita ela. Tá certo. A Alexandra, na verdade, ela faz aqui um comentário, ela diz: Beatriz, acho que traz questões muito importantes, claro que latentes, a questão de partir dos documentos norteadores e não retroceder nos avanços em termos de qualificação da educação infantil, igualando etapa ao ensino fundamental. Fiquei curiosa em aprofundar sobre a intencionalidade pedagógica, os objetivos da BNCC, mas principalmente sobre a garantia dos direitos de aprendizagem. Acredito que compreender e implementar a garantia dos mesmos oferece abordagens que garantam experiências, campos de experiência é o caminho para qualificar a etapa da educação infantil. Ah, eu acho Ela que quer. Diga, vamos lá. ela quer que eu fale dos direitos de aprendizagem? É isso? Ela quer que você aprofunde um pouco mais sobre a intencionalidade pedagógica, os objetivos da BNCC, mas principalmente sobre a garantia dos direitos de aprendizagem. Então, eu acho que a gente falou até bastante, inclusive quando a gente tocou nessa questão, né, do cumprimento de dias letivos e horas, né? O quanto que isso talvez desrespeite os próprios direitos de aprendizagem que estão na BNCC, né? Como eu já falei anteriormente, acho que os direitos de aprendizagem eles estão muito voltados para essa interação das crianças no ambiente institucional, né? Então, por isso que realmente não faz sentido a questão do ensino à distância também, né? E respeitar muito o tempo das crianças, as necessidades das crianças, o que elas trazem como bagagem, inclusive os bebês, né? A gente poder ter esse olhar e essa é uma característica, é um desafio para os professores de educação infantil, né? Eu acho incrível quando a gente fala com pais, né? Que tem uma criança ou duas crianças em casa e dizem, gente, como que o professor consegue? Como que o professor consegue, às vezes, com 20, 30 crianças pequenas ao mesmo tempo, né? Ter esse olhar individualizado. Então, eu acho que fica,
essa intencionalidade fica muito em cima dessa escuta ativa, desse olhar compassivo, que é uma coisa super importante para um professor de educação infantil, esse olhar empático e compassivo, né? Mas sem perder de vista que ele é o representante adulto, ele é o representante do conhecimento da humanidade. E a gente quer levar para dentro da sala de educação infantil esse conhecimento. Né? A gente quer que as crianças tenham acesso a esse conhecimento. Então, esse jogo de dosar essa intencionalidade que eu tenho em relação ao que eu acho que as crianças devem desenvolver e aprender e estar na base e os direitos que eu tenho que garantir, com esse universo que cada criança traz e contribui para aquele grupo na educação infantil. Então, não sei se eu esclareci melhor essa questão da intencionalidade. Sim, com certeza. Bom, gente, eu acho que a gente já chegou ao fim, a gente já até ultrapassou bastante o tempo de webinar, ficam muitas reflexões, muitas dúvidas, mas a gente faz novamente o convite, a gente já conversou um pouco com a Beatriz sobre isso, mas assim, a Fundação Maria Cecília Souto Vidigal é uma parceira e a gente gostaria de reafirmar essa parceria, trazendo novas discussões sobre a questão da educação infantil, porque um webinar só não é suficiente, como você disse, tem questões que trazem reflexões e dúvidas e práticas que podem ser contempladas em outros momentos aqui também. Então, fica aqui o convite para que a gente possa trazê-los novamente. E eu gostaria de agradecer, Beatriz, pela sua participação, pela sua competência, pelo trabalho que vem desenvolvendo. E, Carlos, também, muito obrigada pela contraposição com as questões legais. E fica novamente o convite para participação. Para a próxima segunda-feira, Carlos, se você quiser falar um pouquinho, a gente vai trazer o Convive Educação para falar sobre calendário escolar, né? Quer contar um pouquinho para o público? E vamos entender um pouco mais como podemos reorganizar o calendário escolar a partir da utilização da ferramenta que temos no Convive. A Elis estará aqui participando conosco na próxima segunda-feira. Quer falar as últimas palavras, Beatriz? Não, eu queria agradecer, dizer que foi muito bom estar aqui nessa manhã conversando com vocês sobre esse tema que eu acho que é tão apaixonante, da educação infantil, e ver tantos profissionais mobilizados em fazer o melhor nesse momento. Então, eu acho que é gratificante. Se cuidem, fiquem em casa, cuidem das pessoas que estão próximas a vocês. Vai passar e, se Deus quiser, a gente vai sair melhor de tudo isso. Que legal. Eu quero agradecer, Beatriz. Foi sensacional ter você hoje aqui. Que bacana, que aula maravilhosa. Eu quero dar tchau hoje e encerrar essa nossa semana aqui com a provocação do Fernando, do Sempec, que para mim ela resume muito a nossa conversa de hoje. Se entendemos que o isolamento social tende a ampliar as desigualdades, o abrandamento dessa desigualdade não deve estar em nossos planos desde já. É uma baita de uma provocação para os secretários de educação. Vamos lá. Semana que vem estamos aqui. Tchau, tchau, gente. Tchau. Muito obrigada e ótimo final de semana a todas e a todos. Até já.